Pega a bola, o jogador do Joar, entrega a redonda de Maciel na direção do jogador Samuel. Calibre sempre executa na marca do pênalti. Ela quicou, chegou colocando de pé direito, bateu. Eu fico doidinho, doidinho, doidinho. Do Fusão das Laranjeiras. Jogada era boa, o visual era bom. O jogador que foi Samuel cruzou ela aqui por dentro do terreno, na marca do pênalti. Tava procurando o Keno. Ela sobrou, ficou. Me chuta, me chama que eu vou. Cano inapelável de pé direito. Um canudo, ela foi fazer borbulhas de amor. Borbulhas de amor do goleiro Léo Jardim, a direita dele na pelada, chicotada do Cano. Alegria agora e depois de amanhã. A minha alegria atravessou o mar e ancorou da passarela. Agora no gogó da jogo livre, Fusão abre o placar no maior do mundo. Quando eram decorridos 20 minutos de luta da etapa final, Cano camisa 14, Fusão tem 1, Vascão 0. Emoção maior do futebol, golaço do Cano abrindo os trabalhos no Maracanã. A gaita é minha chuteira, sua alegria contagia o meu coração. Agora Martinelli deixa lá que cadê Lucas? Chega agora a cabeceia para ir na direção de Rodrigo. Ele vai colocar rasteirinho, rende o terreno. É o passe, Cano chegou de pé esquerdo, botou no alto. Ela descaiu, eu fico doidinho de cabeça para baixo. Golaço tricolor das Laranjeiras. Ele recebeu o passe errado do Rodrigo. Rodrigo tentava mirando, errou o passe. Ela ficou no círculo central entre a linha que divide o gramado. Ele bateu lá de primeira, de pé esquerdo. Ela viajou, foi voando de cobertura. Entrou no alto do goleiro Léo Jardim, que não, nada pôde fazer. E ela foi fazer borbulha de amor. Que maravilha de meu Deus, a alegria agora e depois da manhã, o êxtase do futebol. Salve o querido pavilhão das três cores que traduzem tradição. Desde o Fluminense com o verde da esperança, porque espera sempre alcança. Clube que orgulha o Brasil, Cano que orgulha o planeta da bola. Retumbante de glórias e vitórias mil, golaço que vai entrar pra história. Vibra muito a torcida tricolor. É gol de almanaque, é gol histórico, é gol de placa do Maracanã. A bola sobrou na linha que divide o gramado, pertinho do círculo central. Ela ficou e ficou Cano olhando pro Léo. Chuta, no chute, chutou de pé esquerdo. Ela tomou altura, descaiu dentro do saco do Maracanã. Quando eram decorridos 46 minutos de luta na etapa final, agora no gogó da jogo livre, Fusão tem 2 gols de Cano, camisa número 14, o Vascão tem nada. A gaita é minha chuteira, sua alegria contagia o meu coração.